É porque eu tô passando por um dilema. E é por causa de uma garota. That I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Será que é isso que chamam de romance? É, né, mano? Óbvio que é. Você tem alguma dúvida? Você não sente isso? Talvez.